Tudo certo, pessoal? Com nós aqui tá tudo bem. Iniciando mais um vídeo. Hoje vamos lavar esses maquinários para nós guardar. Tá desde os dias que foi feita a silagem ali. E também não choveu, né? Mas só que fica no sol e não faz bem, né? No sol, no sereno. Então agora vamos lavar. E daí a gente guarda. Vamos ter que organizar lá dentro. Daí guarda tudo no lugar, daí organiza e cabe tudo lá. Agora a desensiladeira não é mais ocupada, a ensiladeira também não vai ser ocupada tão logo, então dá pra guardar bem no lugarzinho que vai ser custado daí a tirar. Um vento, pessoal, ventania cedo já. E seco, galera, meu Deus do céu. Estamos precisando de chuva. O soja do pessoal aqui ao redor tá tudo começando a já morrer. Ainda que nós ganhamos aquela chuva do temporal, né? Mas o pessoal ali do outro lado da cidade ali não ganhou essa chuva. Lá tá pior. Ganhamos aquela chuva, mas também muitos dias, um sol muito quente, e já faz dias. E esse sol muito quente já pensa que seco que tá. Acabar de engatar a ensiladeira ali, então depois a gente volta aí no vídeo. A Lara foi buscar o cavalo dela. Tava solto lá no potreiro. Ela foi buscar para andar. Vai andar nele? Ele tava ali em cima? Tá? Ah, certo, ele ia descer para tomar água. Baitoso. Parece que até já deu uma alisada, galera. Acho que ele já deu uma engordadinha. Já andou de cavalo, nem mostrei. Quando eu vim para mostrar, ela já tinha descido do cavalo. Leva lá no potreiro que a mãe já vai lá fechar a porteira. E aqui estamos assim. Passando a VAP agora nos implementos. E daí com a VAP ele salta melhor a sujeira, né? Tu vai passar óleo? Vai. Então dá um banho de VAP para tirar tudo o resto de resíduo da silagem, do milho, do capiaçu. E depois passa um óleo. O óleo ajuda a proteger, né? Finalizou? Por fora. Agora tem que abaixar essa aqui. Ah, daí tu vai abaixar aquela lá também? Aquela ali, grande? Essa aqui eu já lavei por dentro. Demora, pessoal, mas se tu não tirar o tempo, ele paga a pena você tirar o tempo e lavar e engraxar, passar óleo. A durabilidade é muito maior do maquinário. Dá serviço, mas paga a pena no final. Claro que é uma lavada só com água, né? Não vou estar passando produto e lavando. Né? É só para tirar o excesso da silagem que fica, né? É. Do pasto e do milho que fica ali. E daí para poder passar o óleo, na verdade. Que daí ele fica limpinho. Aí passa o óleo pega toda a máquina. Hora de passar o óleo então, pessoal. Com a máquina assim, com o compressor, né? Ele fica bem... O óleo entra bem nas partes que não... Se fosse passar no pincel não daria.
Já tá guardada a bichinha. Foi uns 3 litros de óleo aí. Passei nela. Tá brilhando, ó. Na verdade, para ficar bonito mesmo, tinha que dar um banho com produto, né? Tirar toda a sujeira. Daí ela ficava bonita. Mas eu não me interesso muito com a boniteza. O importante é fazer o material durar mais tempo. Mas tá aí então. Só para mostrar para vocês que já tá pronta. Eu acho que deu um problema aqui na espia da tomada de força. Fui engatar ali, mas tá dando cada estralo. Acho que tá estourando. Aí de tarde eu vou chamar a Lianda para ela engatar a tomada de força. E eu vou deitar debaixo ali para ver se tá estourando ou não. Mas acredito que tá, porque era bem levezinha para engatar e agora tá um peso lascado nela. Então tá, já são 11 e pouco, 11h10, 11h15 por aí. Vamos lá, tomar um chimarrão e almoçar. Vamos ver se de tarde eu consigo dar um banho na careta também. Só que a careta eu vou desmontar tudo ela, né? Pra mim tá lavando bem lavadinho e lubrificando bem lubrificado, um banho de óleo. Partindo o próximo então. Escorrendo óleo já. Já foi lavado. Agora tá passando o óleo. Que sol, galera. Que sol. Fica brilhoso, olha. Tu colocou aquele óleo usado, né? Tinha um tambor ali, pessoal, de óleo. O óleo que foi tirado da... Como que é o nome desse óleo da transmissão, né? Foi tirado trocado, aquela vez que precisou trocar. Daí a gente guardou e usa esse óleo, então. Tem essa serventia de banhar os maquinários. Chega, tá brilhando, olha só. Parece que tá nova. Parece que a pintura é nova. Agora é só guardar. E aí fica embaixo do coberto. Agora fica lá ainda a plataforma e a grade. Não sei se ele vai trazer pra por aqui na frente. Tá bom! A bicicleta da Lara. Dei um grito. Levei um susto até, na verdade. A bicicleta tava aqui, ó. Aqui do ladinho da plantadeira. E quase, por um nada. Eu cuidando da careta e a plantadeira, quando eu olhei pra baixo, a bicicleta tava... Mas não chegou a amassar. Só empurrou ela mais pra frente. Não dá nem pra encostar também nela, né? Se engraxa tudo. Olha, parece que é tintura nova. Mas ficou tinindo mesmo. Agora tu vai olhar o trator ali? Tu vai olhar o trator que tu me falou ali da tomada desengatou aqui? Tava comentando que não tá engatando a... Não sei, pessoal, o que é. A tomada de força, parece. Daí vai ter que olhar ali. Acho que é a espia que tá arrebentando. Aí? É isso aí?
barulhão, né? Agora não tá dando mais. Ah, agora deu. Chega a dar um pulo. Esse estouro, ó, não sei se vocês devem escutar pelo telefone, porque é um... Pensa o estouro que dá. Que estranho, né? Esse estourão aí. Mas daí desligado não dá pra engatar? Engatar dá, mas daí ele não vai ligar como fosse. Ah. Então vamos ver se a gente consegue ver o que que é. Bora pra debaixo do trator então, né? Engatar sem ligar mesmo? Eu vou engatar aqui, galera. Depois eu volto aí mostrando alguma coisa. Nosso laudo de mecânico é... Sei lá. Sei lá o que tá acontecendo. Sei lá o que pode ser. Não dá pra ver nada estranho. Só se é a espia que tá estourando, né? Daí conforme ela... Os ganchinhos, ossos. Mexi aqui várias vezes, pessoal. Daí lá debaixo não dava pra ver nada. Não. E aqui não deu mais de nenhuma vez que eu vim mexer aqui em cima, não deu estouro. E olha, mas quantas vezes a gente engatou e desengatou. Sei lá, quem sabe, tomara que se curou, né? Ó. Mas aquele estouro ali que tu soltou, né? É ali que escapou. Não é o estouro suspeito que nós estava olhando. Sei lá, pessoal, então. Mas de qualquer forma, eu acho que não tem que comprar um cabo. Deixar em casa? Deixar em casa. Às vezes bem na hora que o cupo estoura, isso aí. É, perdido não tá, porque uma hora dessa estraga de novo, né? Acho que já 2 vezes foi trocado, né? É. E, então, agora não vai guardar mais nenhum maquinário? Dei o lanche da tarde pros porquinhos. Olha, eles são bem fitness, dei manga. Gosto de manga, galera. E tu? Já comeu tudo? Olha o lambuzo que tá ali, ó. Olha os caroços. Essa aqui quase come todos os caroços. Tá gordinha já a bichinha. Eu fiz o Thanos. Thanos. A Lara com o Thanos dela. Ó, no que tu desenhou? Com o que tu desenhou isso aí? É, barro. Com barro? Thanos do Round 6, mãe. As mangas, galera, as mangas que caem, estragada, bastante estragada as mangas. Esse ano carregou e pensa quanto é estragada. Daí cai. E eu ajunto aqui pra dar pra eles, né? Comem que tá louco. Galera do céu, esse sol tá fervendo. Não sei o que vai virar se não chover meio logo. Aqui tem dos rastoiros aquele dia. Ó. Eu ajunto as estragadas, essas que caem. E dou pra eles, eles comem. Abóbora. Só que a abóbora só o grandão come, o pequeno não gosta, não come. Não tem jeito de fazer ele comer. Finalizamos a ordenha então, pessoal. Vamos passar o rodo agora para tirar a água. Essa água é a mesma água que a gente lava a ordenha. Daí a gente aproveita ela para jogar no piso. Vamos acabar só de puxar a água aqui, daí vamos lá embaixo soltar as vacas no piquete e arrumar o piquete de aveia para amanhã cedo. Mas lá eu mostro pra vocês aí como é que tá a aveia e como é que tá o pasto também, o piquete de pastagem. Tá bem sofrido lá com esse sol que tá dando. E aí? A
Agora tá aprendendo, ó. Mangueirar o gado. Só que daí pra mangueirar Vai. Tem que ir rodeando elas. Isso. E vai tocando. Ai, cara. elas Uh. estão pedindo essa ou não vai seguindo? Quer levar um... Olha. Vai tocando essas aqui que eu toco isso aí. As vacas, em vez de fugir do cavalo, vem atrás dele. Vai. Aqui só dá pra... Vai. Ai, vaca. Ai. Agora eu vou tocar. Tá, agora pega aquela lá também. Mas não adianta. Vai lá, calma. Vai. Ó, pai, eu tô cadeirada. Às vezes eu tô com a casaca. E às vezes tá com o cavalo como eu tô com a casaca. Ai, cavalo. Ai. Tá meio difícil o negócio. Ai, Tá difícil? tá. Ai. Vai. Ai, cavalo. Assim vai aprendendo devagarinho, né, galera? A hora que precisar, ela tá aí pra ela montar em cima e tocar o gado. Sempre nessa velocidade. Daí sim, agora no meio um ajudante. Vou mostrar pra vocês, pessoal, ó, o piquete delas aqui, ó. Nem tão com muita vontade de comer, porque o pasto tá ruim, tá um pasto duro, um pasto seco. Elas andam ali, chega a estralar a grama. Ó, elas estão nesse piquete aqui, ó. Ó, tem bastante volume. Elas estão estranhando o cavalo, porque é a primeira vez que o cavalo entra aqui atrás delas. Ó, tem bastante volume. Mas é um pasto que só é volume mesmo, né? Elas estão diminuindo, cada entrega diminui um tanto lá do leite, porque elas precisam da brotação nova, né? Aquela brotação cheia de água para aumentar o leite. E esse aqui é um pasto seco, porque não chove para brotar. E o sol tá terrível, galera. É incrível de ver o calor que tá. Aqui na nossa região, nossa cidade é a cidade mais quente do Paraná. Bate facilmente aí 40, 42 graus. Eu nunca vi como é que pode. Então, ó, a gente vai começar a lidar na ordenha 5, 5 e meia, 17 horas, 17h30. Mas não aguenta o sol queima ainda. E aqui tá a aveia que eu comentei que nós ia vir fazer o piquete para largar, porque não vai, ela já tá começando a dar caule. Deixa eu cruzar aqui. Ó, o embaixador já tá comendo a aveia aí, ó. Aí, olha só, para vocês terem uma noção de como tá seco. Olha aqui, ó. Tá tudo rachando, o solo tá rachando de seco. E daí nós vamos repartir aqui, vamos soltar elas amanhã para aproveitar. Não é uma aveia de qualidade também, é uma aveia que não deu aquela perfil bonito, né? Já tá soltando caixinha de semente. Mas vamos fazer uns piquetes maiores, aí uns 4, 5, não sei quanto que vai dar aqui nesse pedaço. E vamos soltar. Nem vamos fazer corredor, porque como não chove, ela não vai brotar mesmo, né? A gente só vai repartir aqui a aveia e vamos ir levando. Cada dia levando o fio para frente. Que não compensa fazer corredor, né? Não brota, pessoal. A gente faz o corredor quando chove bem, que daí brota de um dia para o outro. Mas como tá seco, do jeito que tá seco e esse sol, não adianta, ele não brota. O embaixador empacou ali na veia.
Não é bobo, né? Ó, e ali estão elas. Estão pastando. Ela se enche, na verdade, porque tem bastante volume, né? Mas não é um pasto para leite. Eu acho que essa aveia, eu acho que é o que ele mais gostou. É, tá logrando as vacas. Então, já repartimos, jacuri para sombra. Ficou, deixa eu ver se aparece ali, ó, aquela bolinha amarela. Ali no meio, uma bolinha amarela é o isolador. Então ficou de lá pra cá, assim. Ficou um piquete grande, mas não tem muita coisa, porque a aveia tá feia. Então a gente deixa elas pastar aqui, e daí fica aberto o fio aqui, daí ela sai e pode ir lá pra grama, comer grama lá pra baixo. Agora vamos descer lá embaixo, trocar o gado. Vamos trocar aquele outro gado também lá de pasto, pessoal. Vamos pôr pro potreiro grande. Ó, essa aqui, ó. Essa aqui é aquela uma que nós enxertamos 2 bezerros lá. Que a gente deixava um teto para cada um e tirava leite dos 2 tetos. Agora não adianta nem pôr a ordenha, porque não dá nada de leite. Ela esconde tudo pros terneiros. E tá ali, beirando ali, pedindo os terneiros, como se fosse dela, né? É. Agora é. Agora é. Mas ela... Só que não são todas as vacas que fazem isso, pessoal. Tem vaca que não deixa o terneiro de outra mamar. E essa ali adota. Terneiro que pôr nela, ela adota. Tá nem aí. E fica beirando como se tivesse criado, ó. E nem criou, ela tá enxertada, na verdade. Ó, aqui, ó, pra montar essa vaquinha, ó. Como tem bastante volume. Aí você vê o tamanho que tá o pasto ali onde que ela tá, ó. Mas é aquele pasto sem vitamina, né? Aquele pasto seco, aquele volumoso só. Pro leite é só para encher mesmo. Que? Vamos descer lá então. Vamos. Vamos subir e descer agora. A Lara já foi na frente com o cavalo. O embaixador empacou lá e voltou. Não quis descer o muro. Daí a Lara não conseguiu guiar ele, daí agora a Demir foi lá para puxar ele. Ele empacou, veio até uma altura aqui embaixo, empacou e não quis vir mais e virou a volta e se foi. E ela ainda não tem prática, né, para comandar ele. Agora estão vindo. Um pouco também, ó, ele não gosta de andar na estrada, acho por causa do cascalho, né? Deve machucar, tanto é que ele anda mais pelas lateral aqui. Daí não tem, onde tem mato e grama, que daí não dói as patas dele. Agora estão vindo. Oi. Engraçado que aqui, quando vocês estão juntos, ele faz isso. Viu? Quando eu vou sozinha, ele não faz, ele faz bem respeitando. Ele respeita quando tá sozinho? Sim. Então ele faz bira, né? Que nem tu faz pra mim. Não? Não. Aqui tá o gado, ó. Mas acho que se nós chamar lá embaixo, eles descem. Vamos ir lá embaixo no portão, lá. Daí lá nós chamamos eles. Agora vamos passar os... Olha lá. Ai, olha, ali tem uma novilha com um bicho. A gente fica uns dias sem vir. Não, é coisa de louco. Aquela ali, ó. Já vamos mangueirar ela ali, eu vou lá buscar. Pessoal, nós vamos passar ela ali. Esse gado ali, vamos mangueirar já essa aqui, ó. Porque tá com bicheira ali na frente, ó. Provavelmente um berne. Esse ano pra bicho eu nunca vi. Daí vamos mangueirar ela. Ainda bem que vamos passar hoje. E já vamos passar um azulão ali, um spray, né? Pra ver se nós mata ali. E agora vamos ter que cuidar a cada 2, 3 dias pegar ela. Vamos colocar o cavalo em ação agora. Vamos, os terneiradas não quiseram vir, pronto, olha.
Em vez de... Ai, Jesus amado. Em vez de tocar, espantou o gado pra lá. Eles não conhecem cavalo, eles têm medo, ó. E o gigante tem cara de corajoso ainda. Olha lá onde que foram parar. Estão quebrando tudo pra lá. Vamos ver se vão vir ou não. Eu vou chamar aqui, vou cuidar. Depois eu mostro pra ver se eles vieram ou não. Se nós conseguimos passar ou não. O gado já tá aqui do lado de cima. Foi colocado tudo na mangueira ali, ó, para prender a preta, para passar o remédio. E daí a Ademir achou que era essa dali, ó, e soltou a que tava com o bicho. Agora vai ficar para amanhã tentar laçar e mangueirar. Vamos ver se vamos conseguir. Tá, essa aqui ficou para trás, esse terneirinho. Tá beirando ali agora. Nem vou falar nada. Que coisa, não? Tá doido. Pra acabar. Agora eu quero ver pegar ela, mas agora não adianta chorar o leite derramado, tá? E tava com uma bicheira enorme, pessoal. Mas fazer o quê? Agora não consegue tocar mais de volta. Mas tá aí. A grama aqui do lado de cima tá bonita, ó. A única coisa é que não foi passado o remédio naquela uma, né? E aí eu vou finalizar o vídeo por aqui, pessoal, porque agora já tá, o sol tá entrando, ó. Não tem outra coisa para fazer. A Lara vai embarcar no cavalo e vai subir de cavalo também. E mais que pena, meu Deus, que foi soltada a eirada. Prendeu aqui, não tinha, deixou aqui, não tinha bicho para trás e soltou a outra. Se enganou na novilha. Estão indo lá, ó, correndo, ó. Olha lá. Estão se mandando. E vou finalizar o vídeo aqui então agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, convido vocês a assistir o próximo vídeo então. Até, pessoal!